Você vai explodir na bomba? Não, segura a bomba aqui, segura aqui. Essa peça tem que gravar. Bomba. Não, faz a casinha aí, pô. Ah, peraí. Você tem que puxar, filho. Tem que puxar? Sempre esse carro. Então, é esse carro aí, ó. Não, mas tem que puxar. Se puxa, quase. Dá uma estragada aí depois. O Beto tá lá. Olha o Beto fumando uma, meu. Olha lá, fumando bomba, hein, Beto? Vai, Beto. Tem que fumando bomba, hein? Tá bom, vai, não, vai. Peraí. Faz um ventinho aí pra você ver. Vai. Vai nada. Ah, vai sair. Não, vai com o ponto motor. Sai, não. Vai com o ponto motor, John. Vai com o motor, diminui o motor, vem devagarzinho. Tem que ser mais comprido, você. Tem que ser aqui pertinho, John. Já cai a escala pra você. Bom vazio. Ah, já. Já apagou, já. Apagou nada. Eu acho que apagou. Não, que se vira, já tá um pouco vazio. Aí sim. Vai dar um susto todo mundo aqui, ó. Dá uma volta aí. Pá! Ah, não vai estourar, não. Não, vou